Olá pessoal, como vocês estão? Espero que todos estejam bem. Iniciando mais uma semana, né, gente? Com a graça de Deus. Hoje é segunda-feira, a data vai estar passando aqui. Vou vlogar para vocês o dia de hoje com muito carinho. Eu estarei em casa na parte da manhã, né, como de costume, até 10 para as 11. Aí eu gravo para vocês. O intervalo que eu estiver no meu trabalho, eu dou essa pausa, depois continuo gravando para vocês. Hoje à noite, gente, eu quero dar uma volta pela cidade para mostrar para vocês como tá iluminada, como tá toda decorada lá perto da Praça da Matriz. Sabe, eu amo essa época de Natal, gente. Eu acho que tudo fica muito lindo, tudo muito iluminado. Essa época me traz recordações boas, me deixa muito feliz e por isso que eu quero mostrar para vocês como tá minha cidade. Eu faço isso com muito carinho, gente. É muito prazeroso poder mostrar a minha cidade para vocês, para deixar registrado e para quem me acompanha também conhecer um pouco aí da minha cidade, tá bom? Agora eu vou organizar esse quarto, porque tá uma bagunça, e vou compartilhar com vocês. Vamos iniciar, e se vocês querem conferir esse vídeo, é só continuar assistindo. Vem comigo! Audio Jungle. Já tô aqui preparando o almoço, ó. Já esquentei o arroz, aqui eu coloquei uma carne de panela para cozinhar. Tô fazendo, gente, um quiabo. Olha isso, eu adoro quiabo. Vou tampar aqui e vou lavar a salada agora. Ó, eu fiz esse tanto de repolho aqui, que é o suficiente para eu e a Eduarda almoçar, tá? Porque o Wagner trabalha e almoça no trabalho e o Shelton na escola.
Então, para mim e para ela é o suficiente. A carne já cozinhou, agora eu tô deixando dar uma refogada aqui atrás. E eu tinha esquecido do feijão, gente. Tá aqui, ó. Eu guardo ele já temperadinho, sabe? Então agora é só esquentar. Eu descongelei no micro-ondas e tá aqui fervendo para almoçar. Eu fiz pouquinha salada, gente. Deixa eu explicar para vocês. Eu não gosto de fazer muita e deixar para janta, sabe? Salada eu gosto de temperar na hora que vai comer. Agora o quiabo, que eu fiz um pouquinho a mais, que dá pra gente jantar também, porque pode ser esquentado, né? Quiabo não vai alterar o sabor e nem nada, não vai murchar nada. Eu fiz aquele tanto porque com certeza eu quis deixar pra janta. Porque aí na janta eu faço só o arroz, porque tem feijão cozido, fiz carne de panela que dê pra gente jantar também. A gente vai pela lógica, né? Eu, particularmente, não gosto de guardar salada temperada. Imagina, eu temperei agora são 10 horas, eu vou comer e ainda vai ficar pra janta, né? Então fica, eu acho que murcha e altera o sabor. Então eu prefiro fazer a salada na hora, sabe? Então é isso, meus amores. Agora eu vou tomar um banho. Aí, terminando de tomar o banho, eu já vou almoçar. E antes de eu ir trabalhar, a gente conversa, tá? Gente, ó, eu vou com essa blusinha jeans, com esses babadinhos aqui na manga e com essa calça jeans. Vou colocar aquele tênis preto meu. Gente, antes de sair, eu quero mostrar pra vocês o meu exagero. Olha isso. Eu deixo a salada bem tampadinha. Ó, eu coloco em cima das comidas essa toalha de mesa redonda. Então, eu tomo todos os cuidados, olha aí. Eu almoço primeiro e saio pro trabalho e logo em seguida a Eduarda chega. Aí ela almoça, lava a loucinha do almoço, guarda as comidas na geladeira e volta pro trabalho. Oi, gente, já tô em casa. Agora faltam 15 minutos para 6 da tarde. Tô aqui na frente com a Amora e começou a ventar, gente. Acho que vai chover. O tempo deu uma virada aí. Gente, aquela hora eu falei pra vocês que tava com cara que ia chover e não demorou muito, ó. Olha que chuva maravilhosa. Calminha, calminha, né? Louvado seja Deus. Deus é maravilhoso. Olha que bênção. Chuva maravilhosa. Obrigado, Senhor. Vão descer? Quem mandou você subir aí? Só porque começou a chover e o papai chegou, você subiu aí? Onde você vai, menina? Neguinho. Oh, eu arrumei a cama de manhã pra ficar arrumadinha até a hora que eu for dormir. O que que você tá fazendo aí? Hein? Uma tá aqui. A outra tá aqui. E a outra tá aqui, olhando pro papai, que tá bem de frente. Gente, continua chuviscando aqui e eu tô fazendo aquele desinfetante caseiro que eu já mostrei pra vocês. E agora eu já coloquei todos os produtos aqui, eu vou levar ali na torneira pra acrescentar água. Eu vou deixar na descrição do vídeo o passo a passo certinho de como fazer esse desinfetante caseiro, tá bom? Agora eu vou ali preencher de água e vou conversando com vocês.
restaurante é muito bom. Aqui em casa não falta. Acaba um, eu já faço outro, tá? Geralmente eu compro aqueles desinfetantes que tá na promoção, vem 2 litros. Então dá pra fazer 4 garrafas de 5 litros. Porque daí eu guardo, depois quando precisa eu vou usando. Cada receita é 500 ml de desinfetante que eu compro no supermercado. E aí eu faço esse caseiro aqui que também é ótimo. Então se vocês quiserem aprender a fazer, olhem na descrição do vídeo aí que vai estar o passo a passo certinho. Esse desinfetante é muito cheiroso, gente, porque ó, vai desinfetante, amaciante, vai a essência concentrada, né? Então fica tudo junto e misturado aí, além de ser potente, é muito cheiroso. E dá um brilho no piso, gente, faça um teste aí. A Lilica tá querendo subir aqui. Quer subir, Lilica? Sobe. Quer aguinha? Vai. Tem que ficar esperando, gente. Agora eu vou tomar um banho, vou lavar meu cabelo com esse shampoo aqui, que eu comprei lá no Max Atacadista. É a primeira vez que eu vou estar usando, ó, Poesia Profissional, com óleo de amendoim, hidratação intensa, brilho e maciez. E hoje é dia de usar a máscara hidratante, ó. Vou usar essa da Monange, eu tô gostando muito, gente. Ela hidrata o cabelo com poder. Então, vamos lá. Que delícia tomar um banho, né, gente? Passar um creme de pentear aqui no cabelo. Ui! Nossa, como eu sou exagerada. E em seguida, eu vou esquentar a janta. Mas aí eu tenho que fazer um arroz, né? Porque eu gosto de fazer o arroz sempre à noite. Aí eu deixo pra amanhã, que nem eu fiz hoje, sabe? Esquentei o arroz, feijão e fiz a carne. Mas hoje eu acho que eu vou fritar uma linguiça também. Uma linguiça de frango. Penteei o cabelo, só que eu não vou passar hidratante nas mãos e nem hidratante no rosto, nada, porque agora eu vou fazer janta, né? Então eu não posso estar com nenhum hidratante nas mãos para não pegar cheiro, né? E aí à noite, antes de dormir, eu passo nas mãos, nos braços, nas pernas, passo hidratante labial, cuidados que a gente tem todas as noites aí. Então agora eu vou lá fazer a janta. Terminei de fazer o arroz na panela elétrica. Aqui tem feijão, aqui é o quiabo, aqui é a carne que eu fiz de manhã e eu coloquei nessa panela para esquentar. Aqui, nem lembro, aqui é a linguiça. E a salada tá ali na mesa. Agora a gente vai jantar, segue chovendo e depois eu converso com vocês, tá? Qual você quer, Fia? Militares, segundo o Ministério Público. Qual você quer? Nós já jantamos e agora nós estamos de boa aqui na sala assistindo uma TV. Eu havia falado para vocês de manhã que eu ia dar uma volta pela cidade para mostrar para vocês que a avenida tá toda iluminada, a avenida que vai para Coab e para o Rio Grande também tá toda iluminada. O portal da cidade também tá todo iluminado, né? Enfeitado, coisinhas de Natal, né, gente? Essa época, nossa, como eu falei para vocês, eu amo, me traz muita alegria. E eu queria mostrar para vocês, né? Eu gosto de mostrar minha cidade para vocês. E também ir lá na Praça da Matriz, que lá tem um Papai Noel, sabe? Um lugar de tirar foto. Em frente à sorveteria, tem um pinheiro, assim, sabe? Todo
iluminado também, muito bonito. Um pinheiro assim, mas não é pinheiro mesmo não, tá, gente? É uma ferragem com o formato de um pinheiro, sabe? Uma estrela em cima. Gente, é tão lindo. E aí nas árvores da praça tem uns LED que parece cachoeira, sabe? Que vai tipo uns pingos assim, de pisca-pisca, coisa mais linda. E aí eu quero mostrar tudo isso pra vocês. Mas chovendo, né? E pra ir de carro tem como, mas aí não fica uma imagem legal, né? Filmar de dentro do carro. Como eu falei pra vocês que eu ia gravar e mostrar nesse vídeo, eu vou pausar o vídeo por aqui e vou dar continuidade gravando amanhã. Pra vocês vai ser um vídeo só, né? Mas pra eu que tô gravando vai ser dois. Então eu vou dar essa pausa hoje, agora na segunda-feira. Agora são... Gente, eu não tô enxergando a hora. Agora faltam 9 para as 9 da noite. Aí amanhã eu continuo gravando à noite pra vocês verem aí a iluminação, né? Que eu prometi que eu ia mostrar. E aí eu libero pra vocês esse vídeo na quarta de manhã, tá certo? É, nos meus planos estava pra gravar hoje e liberar na terça. Mas, né, louvado seja Deus, Deus mandou chuva, então fica pra gravar amanhã. E se porventura estiver chovendo também, aí eu finalizo o vídeo e na quarta vai pra vocês. E o dia que não estiver chovendo eu gravo, combinado assim? Então tá bom, meus amores, por hoje é só. Eu fico por aqui, tá? E amanhã eu continuo gravando. Beijinhos! Oi, gente! Estamos aqui no dia seguinte. Agora são 5:30 da tarde. Cheguei agora há pouquinho do meu trabalho. Tá chovendo, gente. Que bênção! Louvado seja Deus, né? Que Deus tem nos enviado essa chuva maravilhosa. É muito bom, né? Acordar de manhã e estar chovendo, ou ir dormir, descansar ouvindo aquela chuva serena caindo, é uma bênção, né? Se não der pra gente gravar hoje o vídeo mostrando a cidade toda iluminada, que eu havia falado pra vocês no início desse vídeo, não tem problema, a gente grava outro dia, né? A vontade de Deus deve sempre prevalecer. A chuva é uma benção, não estou me lamentando por estar chovendo não, porque outras oportunidades eu tenho fé que vai surgir de eu mostrar para vocês com carinho aí a nossa cidade, tá bom? Agora eu quero mostrar para vocês dois presentes que eu ganhei. Eu fiquei muito feliz e eu gosto de mostrar para vocês quando eu ganho uma coisinha ou outra, né? Ó, eu ganhei dois presentinhos. Ganhei essa bolsa aqui. Eu ganhei da minha filha, da Eduarda. Beijo, meu amorzinho. Ó, ela tem esses strass, não é strass que fala? Essas bolinhas aqui, ó. É prata envelhecida e tem essa outra plaquinha aqui. E olha como é linda. Olha por dentro. Aqui tem um bolsinho, ó. Ó. Ainda mais eu que às vezes gosto de sair meio na correria, só levar documento, né? Bolsinhas assim, ó. É maravilhoso. Eu amei, Du. Obrigada, tá, amorzinho? Ganhei também esse kit aqui, ó, da Natura, da minha amiga Mércia. Olha aqui, vem três. Vem esse aqui que é para, deixa eu ler aqui, creme para o corpo, creme para o corpo e creme para o corpo. Ah, tá, são uma de cereja e avelã, outra é tâmara e canela. É tâmara que fala, gente? Se eu estiver lendo errado, vocês me corrijam aí. Avelã e cassis, ou cassis. Ó, três, cada um de uma fragrância. Ganhei da minha amiga Mércia. Ela é minha amiga, irmã de fé e companheira de trabalho, professora. Ela é maravilhosa, eu amo a Mércia, ó. Ela já apareceu aqui no canal pra vocês. Ela me deu de presente esses três hidratantes. Inclusive, quero agradecer, Mércia, muito obrigada pelo presente. Eu amei. E você sabe o tanto que eu fiquei feliz, né? E eu falei pra você que eu ia mostrar aqui no canal. Então, obrigada, Mércia, obrigada, Du. Eu vou usar muito essa bolsinha, viu, Du, que você me deu. Beijo pra vocês, Du. Gente, agora são 6:40 e eu tô aqui olhando a chuva, refletindo. Eu gosto de ficar pensando, sabe, assim, refletindo, olhando para o céu, olhando para cima e pensando como que Deus é bom, né? Como Ele cuida da gente nos mínimos detalhes.
Aí eu lembro sempre daquele ditado popular, né? O sol brilha para todos, a chuva vem para todos. Então olha como que Deus é bondoso, como Deus é misericordioso, né? Olha que bênção, gente. Então, gente, passando aqui para ressaltar para vocês que não vai ser hoje que eu vou gravar, tá? O vídeo mostrando a cidade toda decorada, iluminada. Vai ficar para uma outra oportunidade. Eu vou curtir essa chuva aqui junto com a minha família, essa chuva maravilhosa, e saber que quem enviou foi o Rei da Glória, né? Muito obrigada, Senhor. Meus amores, já vou me despedir de vocês e finalizar o vídeo. Eu vou tomar um banho já, depois vou fazer janta. Então, por isso que eu já vou finalizar o vídeo. Continua chovendo, graças a Deus, né? Que Deus nos enviou essa chuva abençoada para regar aí as nossas plantinhas, para aumentar mais os nossos rios, né? Para as coisas fluírem melhor. Louvado seja Deus. Tudo que acontece é com a permissão de Deus, né? Então, a gente tem sempre que agradecer, sempre. Ser uma pessoa sempre grata. Em todos os momentos da nossa vida, a gente tem que pôr isso em prática, gente. Às vezes, hoje, está acontecendo alguma coisa que talvez não deixe a gente feliz, né? Mas se a gente parar para pensar, talvez lá na frente a gente vai ter a resposta daquilo que a gente está passando hoje. Então, em tudo, dai graça. Se você está passando por uma situação difícil, continue em oração, continue acreditando que tudo isso vai passar e que amanhã é um novo dia e talvez o que você está passando hoje vai te trazer algum benefício lá na frente. Acredite, Deus está na direção de todas as coisas e não cai uma folha de uma árvore se Deus não permitir. Acreditem, tá bom? Então finalizo esse vídeo aqui, espero que vocês tenham gostado de ter passado esses 2 dias comigo. E que alguma coisa aqui possa ser positivo para vocês. Já aproveita essa oportunidade para fazer um convite para quem chegou hoje pela primeira vez no meu canal, ainda não se inscreveu. Sejam todos muito bem-vindos. Sinta o meu abraço, mesmo que simbolicamente. Se inscreva no meu canal para não perder nenhuma novidade que vem aí pela frente. Ative o sininho, gente. Inclusive, tem gente me falando que não está sendo notificado quando eu coloco vídeo novo. Então, faz assim, vai lá, entra no meu canal, vai no sininho e vê se está na opção todas. Porque tem que estar na opção toda, gente. Para vocês serem notificados todas as vezes que eu postar novidade aqui. Se tiverem personalizadas, não vai notificar mesmo, tá? Então, confiram aí vocês que já são inscritos no meu canal. E também, gente, ó, curte bastante o vídeo para o YouTube recomendar para outras pessoas também. Comenta aqui embaixo, compartilha o vídeo e me segue no Instagram. Um grande beijo, fiquem com Deus, até o próximo vídeo e tchau, tchau!